Pedia Gajota, condena Macas, Rahalo, agente PNTL, inicial MJ, nebehalo acto crime homicídio, no violação direitos humanos, hanesan membro PNTL, agente nei responsabilidade bot, pode assegura direito cidadão serenian, pode labele retan violação. Mai be usa fali armas, nebe ato protege povo, pode viola direito bamores, no integridade física, husi cidadão na entolo e halahane. Estado e a obrigação positiva, pode garante indivíduo sotohoto serne direito bamores, no integridade pessoal. No nebel retan tratamento dia, humanidade, no digno, no labele retan tratamento ap, e Constituição RDTL, e artigo CIA, Rua Nulo Recintolo, Rua Nulo Recincia, no Tolo Nulo, garante direito serne, no mostuir Declaração Universal de Direitos Humanos e Pacto Internacional Onaba Direitos Civis no Políticas, nebe Estado Timor ratifica ONA, li Rossi Resolução Parlamento Nacional número 3/2003. PDHJ recomenda para o Comandante Geral PNTL atuar o regulamento complementar baseia para regime jurídico usa força, artigo 16, 17 e 18, pode controla no que se responsabilidade comandantes PNTL municípios, unidades, no mo serviço CIRA, ato implementa rigorosamente, artigo 16, com a base sistema guarda no controlo armas. O enhira la implementa, comando geral tem que aplica medidas, nebe descreve ona e artigo 17, no mo 18, no mos aplica medidas nebe consta iha regulamento disciplinar PNTL niam. Liga o ponto ida nebe haufendeha, mag PDHJ recomenda ba comandante geral PNTL atu investiga no instaura processo disciplinar ba comandantes responsáveis máximo husi agente MJ tamba la halo controlo o máximo no eficaz ba iha zente ne, no ne a zente ne lori armas ba uma, fora husi ora serviço, hodi la cumpri normas ba usa armas hanesan despacho ne be o hen haute miona. Comandante responsáveis máximo iha responsabilidade administrativa no operacional, tamba ne siramos tem que assumir responsabilidade ida ne. Atu usu la malu siroto para la vele interpreta sala, sikotak. Horas na dada, o serviço é muito. Você parte PENSIC, não mostra a PESIC, se o serviço é muito. E você parte Ministério Público, tal matando a causa, né? Ouro não é, para nenhum processo, né? Justo. Para ver ele bater na ira, entrega para o Ministério Público, não vai a decisão, cara, é muito bem contente com o processo, né? Bem, maquiar.